mas aí você pensa. Thank you.
dois anos atrás, esses nossos amigos, né, voltam aqui para renovar tudo aquilo que vocês prometeram lá há dois anos atrás, não é? Alegria, sofrimento, às vezes doenças, mas tudo isso foi superado pelo amor de vocês. Sejam todos bem-vindos, não é? Nesta festa bonita. Vamos ficar felizes por eles, por ter passado esse tempo e pela promessa de continuar por muito tempo ainda. Com nossa felicidade, vamos brindar a vida, meu bem. Aonde o vento é brisa e os seus aros de estrelas, que a gente quer.